Mãe, tô bonita? Tá linda. Ah, você tá falando isso porque você é minha mãe. É verdade, tá ridículo. Olá pessoal, estou aqui no finalzinho de vídeo para dar dois recadinhos para vocês. Um, eu criei um Discord para o aqui no canal, onde vocês podem interagir, perguntar e brincar com os bots lá. E o link vai estar na descrição do vídeo aqui, caso vocês queiram entrar. E segundo, eu queria dar meus pêsames ao Thomas Martins, pois hoje ele perdeu a avó dele. E não, infelizmente não tem palavras para dizer, então... É triste também, já perdi parentes queridos, então... O que eu disser não vai poder te ajudar em nada, então eu posso dizer isso. Meus pêsames, força e bola pra frente. Então, muito obrigado, pessoal. Uau!